Hari, posso te ajudar com a... Tenho excesso de mandrágora na minha mercadoria. E tenho uma bruxa aqui perto disposta a pagar bem por ela. Me parece um bom negócio. E é. Mas tenho um certo medo dos lobos que rondam a casa dela. E um certo medo de bruxas também, agora que me lembro. Você quer que eu leve até ela? Pelos deuses. Leu minha mente. Isso é trabalho pra mim. Te devo essa, amigo. Que as moiras te favoreçam. Fobos, vai! Disse que... Ah, sim. Já me perguntava quando isso chegaria. Aqui, seu pagamento. Você me salvou. Obrigada, Mistius. Recomeçar a casa.